Acala, acala, acala. Charlie, fuck you. Ush, acala está arrastei, acala está arrastei. Ush, Charlie. Pô, tem mãos. Ush, Charlie. Não, o cão, o cão, deixa o cão ir para o cão, para incentivar o cão. Charlie! Vê! Charlie, vê! Charlie! Ei, ei, trum! Charlie, vê! Trum, ué! Trum! Usca, usca! Ah, usca! Vamos a ver! Usca! Hã? Boa! Busca, Charei! Busca! Busca, Charei! Mostra! É, tio, mais um! Fica! Viste na gargalha que aí, tio? Mas e essa aqui? Ei, ela está andando! Busca, Charei! Olha, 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 vamos, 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 vamos! Busca, Charei! Busca, Charei! Busca, Charei! Isso! Busca, Charei! Toma assim aí para cima, tio! É meu trafico. Ei, dá cá, Xarei. Dá cá, Xarei. Dá cá, Xarei, ei. Xarei. Paga, Xarei, dá cá. E agora é meu traque. Xarei. Dá cá, Xarei. Tens que me ajudar, porque eu roto, ei, Charei! Acostuma a trazer! Dá cá, Charei! Dá cá, ei! Dá cá, Charei! Ei, dá cá! Dá cá, Charei! Ei, anda-me ajudar aqui, curaça! Dá cá, Charei! Dá cá, ei! Dá cá! Dá cá, ei! Dá cá, Charei! Ei! Dá cá, ei! Dá cá, ei! Dá cá, ei! Pronto, é isso mesmo, ei! Pronto. Ei. Só não vem ainda. A outra aqui. Oh, Charlie, trum, trum, trum. Charlie, foi aqui. Trum. Busca, busca. A outra caiu aqui. Trum. Busca, Charlie. Trum. Busca, Charlie. Ei, Charlie, foi aqui, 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 aqui. Busca, Charlie. Busca. Busca! Busca, Charei! Busca! Busca, Charei! Está ali, tio! Está ali, tio! Está ali! Paga, Charei! Paga! Dá cá, Charei! Dá cá, Charei! Dá cá! Dá cá, Charei! Acho que o pó, já fez ele um bocadinho de tempo! Dá cá, Charei! Dá cá, Charei! Mas eu viste-me com o cachorro e nem deixo nem me acordar nisso, patrão! Ei, dá cá, Charei! Dá cá! Ei! Dá cá, Charei! Ei, Charei! Ah, ligou ele na cá. Charei, ei! Ei, Charei! Ei, ei, tá aqui, já viste? Tá aqui. Ei, pronto. Hã? Estou ali, mozinho. Coisa de rua? Não havia, hein? Ah, que aposto-se! Busca, Charei! Tá parado, tio? Fica! Fica, Charei! Ei, lá vai, Matião! A vida do com! Busca, Charei! Busca! Mas ele não parou, não foi para aí! Aí mesmo, tio! Busca! Vou. Busca, Charei! Busca! Busca, Charei! Aí! Oh, lá vai!
Olha, já não deixo o conto chegar. É impressionante. Mas nem pode matar mais alguém. Viste na galera que eu vi, meus irmãos, Charlie. Mas nem sempre pode levantar alguém. Busca, Charlie, fica aqui. Busca, Charlie. Fica aqui, meus irmãos, é isso. Charlie, fica aqui, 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 busca, busca, Sharif, busca, busca, cachorro, busca, busca. Tá aqui, tio. Tá aqui, tio. Nenhuma com anilha. Busca. Busca. Ai! Dá cá, Sharif. Dá cá, Sharif. Dá cá, Sharif. Dá cá, Sharif. Ei, dá cá. Dá cá, Sharif, ei. Dá cá, Sharif. Dá cá. Ei, dá cá, Sharif. Ei. Dá cá, isso, man. Pronto. Pronto. Ei. Boa. Ah, só estou um bocadinho em bandalhão. Ei, pá, mas olha, o cão, olha. Estão-se levantando-se. Com o barulho de andar, não deixa o cão chegar a Yaras. Pouça. Opa, é um gajo fica tudo. Há certas e determinadas coisas. Mas que acharei? Não pode ter. Como é que pode ter? Ele diz palhas. Não fica, não fica nenhum, Matião. Dá cá, Sharif, dá cá, é tio. Dá cá, tio. Ei, dá cá, dá cá. Dá cá, ei. Sharif. É ver. Ei, lá vai, Ana. Ele disse que ela não tinha ficado. Também eu não fiquei. Hã? Olha, pesou. Foi aquela que fez o bojo, Sharif. Olha, pesou, tio. Tá. A vila foi pesada, ó. Absoluto. E foi aquela que levantou outra vez. Não fiquei, porque vinha com a espingarda a sangue, vê? Eu não vinha preparado, eu vinha a sangue. Busca. Busca, Sharif. Não é que deixaste o teu cordoninho? Ah, estava com a cordoninho na boca aqui. Ah. A gente está para ali. Puta que pariu. Também foi o segundo, não foi? Oh, aqui está cheio, tio. Pô, onde é que ela está? Porra. Vês que achar aí? Busca, ha! Ha, paga! Dá cá, hein? Dá cá, Sharif, hein? Dá cá! Dá cá! Busca, Sharif! Agora na cá atrás, já vem! Pá, a segunda tá bom! Busca! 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 Ah, não chega para ele! Sharif! Vamos para cima, tio, que as podem ir com a mão na cor! Vê se esse cara aí. Dó! Ai! Vamos cachar aí. Ai, ó, meu cara. Tio. Vamos cachar. Porra. Ah, só ficou. E agora? Opa, tá vá. Ah, se fica, não fica? Agora eu... Como é que vai essa maldade? Tem só de tirar seus pés. Ei, tá ali, tá ali, tá ali, tá ali. Tá ali.
Je veux. On dirait. Mensonge. Hey, carré. D'accord, Sharif. D'accord, hey. Hey, d'accord, Sharif. D'accord, Sharif. Hey. Hey. D'accord, Sharif. Hey. Hey, il y en a plus. Ay, caray. ¿Dónde fue? Tres cornices de ley. ¿Cuánto se ve aquí? ¡Oye, más me toca, caray! ¡Ay, tienes tres de tres conmigo! Ah, me está fazendo fogo para 100, mas não há para bola. Quando grito esta lei é dele o que portou e há para 100. Não tinha aqui na sala. Paga, Xari. Paga, Xari. Paga, Xari. Dá cá, Xari. Dá cá. Ei, dá cá. Não. Dá cá, ei. Não, ei. Pelo menos a show está. Não, essa não. A Tioco, dou. Onde é caraças? Ei, dá-te com. Ela vai fugir, tio. Passei para o lado com. Chama o cão. Busca, Xari. Busca, Xari. Já levei isto. Busca. Podes ganhar. Acho que isto mata ele, vê se para ganhar. Não, podes. Ei, Deus. Fica, tio, mozinho! Ai, que tá aqui, que estava aqui! Busca! A tua caiu ali? Ai, a gente fez fogo! Diz que essa não vai aparecer aqui! Mete uma aqui! Que é redondo! Busca, Xari! Olha as panas aqui, e estás vendo as pá? Busca, Xari. Busca, já está. Busca. Tá aqui. Dá cá, Xari, foi? Dá cá. Dá cá, pronto, dá cá. Hã? Ah, já ia aí, cão. Está na mão. Está redondo. Será que é tudo que é canal ali, cara? Eu não entendo. Está bom. Não vou brincar. Há um dia diferente. Quantos bichos?